Olá pessoal, bom dia, tarde, noite. Mais um vídeo aqui no canal Retório da Vida, sou eu, Kai. O vídeo de agora é um FD, Ficção Debate, e ele é de um OVA. Na verdade, é uma coletânea, um OVA de uma coletânea de filmes curtos. São vários filmes, eu vou debater um pouco o geral do OVA, né? A premissa do porquê esse OVA. Eu não tenho certeza se eu vou acertar ou não, mas é pra Kodomo, tá? É pra criança. São OVAs de lúdicos, bem lúdicos na verdade. E bonitinhos, bem bonitinhos. Apesar de serem também um tanto quanto fracos. A grande maioria deles não tem um roteiro muito bom. São OVAs infantis no sentido mais genérico da palavra e também não são a melhor coisa possível do mundo, tá? Mas eu gosto bastante de um deles, tá? Pelo menos um. Os outros nem tanto. E o OVAs da vez é esse anime aí que tá no título: Fukuyama Gikijou Natsu no Himitsu. Segredo do Verão, né? Natsu no Himitsu. Fukuyama Gikijou. Gikijou. Eu não sei a tradução certa de Gikijou. E é um anime de 1990. Surgiu em 1990. Baseado, se eu não me engano, em um livro infantil. Do Fukuyama. Keiko Fukuyama. Um mangá do Keiko Fukuyama. É Keiko é homem, não tenho certeza. Se Keiko é mulher ou homem, eu vou pesquisar aqui. Keiko Fukuyama. Aqui no Japão também, às vezes, é ilustrador, não tenho certeza se é homem ou mulher. Os codinomes, né? Os nomes dos autores, eles não são nomes oficiais da pessoa. Eles usam nomes. Qual o nome? Pseudônimos. Pode ser um pseudônimo de algum autor, né? Por vezes acontece isso. Mas eu não tenho certeza de quem é Keiko Fukuyama, tô procurando aqui, mas não achei. Mas de todo modo, são OVAs bem bonitinhos. Vou mostrar para vocês gravando a tela. O anime list dele. É um anime list singelo, não tem nada demais. E tem esses filmes aqui que são incluídos nesse OVA: My Father, The Mouse. Esse aqui, se eu não me engano, é o primeiro. The Rabbit Brothers, Os Irmãos Coelhos. Segredo do Verão, Secret Summer Secret. The Mistress, Mysterious Fairy, que é a Fada Misteriosa. How Very Strange, and Kuro. E aqui tem as histórias esquemadas, né? Eu vou cortar aqui de novo a tela, mas eu não quero passar o anime para vocês, apesar de poder também. Eu vou falando um pouco de cada um e apresentando, né? Os OVAs que compõem essa coletânea. O primeiro é de um ratinho que vai ler um conto, aliás, é muito bonitinho, é muito fofinho. Um ratinho que vai dormir, né? E vai ler um conto para a mãe e para os irmãos de um livro que é do Teatro Fukuyama. E ele vai contar essa história, né, para os irmãos e para a mãe na noite, né, para eles poderem dormir, né, tipo um contador de histórias. Ele começa a contar as histórias que vai sendo apresentada durante o próprio conto, né, o próprio filme, né, o filme de 55 minutos, que na verdade são 50 e mais ou menos 50 minutos mais ou menos, que é só as histórias, e daí tem o desfecho também, que é novamente o ratinho mostrando ele com a família e tal, é bem bonitinho. O primeiro conto é Os Irmãos do Coelho, o segundo é O Segredo de Verão, o terceiro é A Fada Misteriosa, o quarto é Reno Reno, o quinto é Kuro, o sexto é A Dança do Coelho Punk, o sétimo é Concurso de Faxina de Fim de Semestre, e o último é A Princesa Origami. Então são vários curtas, cada um mais longo ou mais curto do que o outro, varia muito a duração deles. O mais longo, se eu não me engano, é A Princesa Origami. A competição de faxina é razoável. Reno Reno é bem longo também. Reno Reno e A Princesa Origami são os que têm mais extensão de tempo, né? Até vou gravar a tela para vocês verem isso, que isso é importante. Pera. Então, vocês vêm aqui, tá? O conteúdo, né? Como fossem capítulos, por assim dizer. Então, temos aqui o primeiro, que é Os Irmãos do Coelho. Que no começo é a abertura, né? Que é o ratinho contando a história para a família. Aqui tem O Segredo de Verão, que é bem curtinho. Aqui A Fada Misteriosa, que é um musical, tipo. Uma ópera não, musical, né? Um musical da fadinha com a cantora cantando uma música, a letra é importante para você entender a história e tal. É bem assim, é lúdico mesmo. Reno Reno é de um artista da Idade das Pedras, da Idade das Trevas, eu falo. Da Idade da Pedra, é um cara que convive com dinossauros e tal. Ele é um artista em ascensão, na vanguarda da arte das cavernas, por assim dizer. Kuro é um cachorrinho doméstico que se azarado. Eu falo besteira. A Dança do Coelho Punk é novamente os coelhos dos irmãos coelhos, que aqui tem um lobo mau, né? O lobo que quer ser um coelho. Perdão.
Então, aqui tem um lobo que é muito fã dos coelhos e tal, quer ser um coelho, né? Ele é um grande lobo em pele de cordeiro, literalmente, ou em pele de coelho. E aqui na dança do coelho punk é uma menininha que interage com os mesmos coelhos dessa primeira história, só que ela tá cantando, né? Aí o competição de faxina no final do semestre é bem, bem, bem mágico a história, bem fantástica e surreal, ao mesmo tempo que estranha. E a princesa origami é o que eu mais gosto. É o mais legal, o encerramento e daí o epílogo. É o ratinho de novo, né? Mas a Princesa Origami é muito interessante, tá? Muito interessante e muito triste, aliás. Esse é o que eu mais gostei. É o último momento da obra, né? Mas falando um pouco de cada um deles em detalhes, né? Então, o primeiro, que era o do Irmãos Coelho, é nada mais do que esse lobo, né? Que, entre aspas, se alimenta de coelhos e, ao mesmo tempo, leva trote dos coelhos. Os coelhos nunca deixam ele comer, serem mortos por ele, né? Ele sempre perde, tipo aqueles cartoons norte-americanos onde tem o Papaléguas e o Coyote ou algum tipo de vilão ali que tá tentando sempre ameaçar os protagonistas. Os protagonistas aqui são os coelhos, né? A coletividade de coelhos. E o lobo nunca consegue se alimentar ou fazer amizade com eles. E aí mostra os coelhos cultivando cenoura, a cenoura é um alimento deles e blá blá blá. E o lobo é um tipo de um fã. Sabe quando você é um fã otaku de anime, ou otaku de militar, ou otaku de alguma coisa? O lobo é um otaku de coelhos. É tipo isso, ele tem puffs, fotos, ursinhos, ele ama coelhos. É isso, tá? É interessante essa ideia dele ser um predador que ama sua presa e ao mesmo tempo não quer comer a presa, né? É estranho, né? O Segredo de Verão é uma história bonitinha, muito fofinha, de uma menininha que acaba salvando uma sereia. E ganha um presente da sereia, depois que ela salva a sereia, né? A sereia estava sendo comida por um peixe, mas ela salva a sereia da boca do peixe. Depois ela vai embora, e é o segredo dela, a pérola que ela ganha da sereia. E vai embora. Só isso, bem tranquilo. Fada Misteriosa é a apresentação num palco, de uma garota e uma fadinha cantando uma música. E a música tem uma história de romance, meio trágica, de néctar das flores, uma guerra, soldados. E o despertar do romance dentro da guerra, uma coisa meio assim, bem medieval e trágica, enquanto elas apresentam isso como se fosse uma peça de teatro, cantando a peça de teatro, que é bem bonito também, mas apesar de singelo, né, por assim dizer. Aí o Reno Reno é a história do nosso artista. Ele é um morador da Idade das Pedras, né, idade das cavernas, idade das cavernas. Ele é um artista em ascensão, tá aprendendo a fazer ilustrações e tal. Ele tem a garota que ele trabalha, qual que é o nome dela? Tem o um nome aqui dela, peraí. A Pink. A Pink é a quase esposa dele, por assim dizer, né? É uma assistente barra esposa. Ele é um artista em ascensão, buscando seu lugar ao sol. E tem um artista consolidado no cenário. E tem ali umas obras em exposição e tal. E o Reno Reno desenvolve uma técnica sem querer de pintura sobre a argila. Tá? É uma técnica que ele faz totalmente acidentalmente. Ele consegue solidificar a argila e fazer as pinturas se tornarem duradouras. E ele também aprende a desenhar melhor e tal. E ele cria uma vanguarda artística no período da Idade das Cavernas. E daí tem todo um esquema lá de uma festa de gala, do Reno Reno indo falar com um artista famoso, dos dinossauros interagindo ali com os humanos e tal, né? Os mamíferos com os dinossauros e tal. E todo o esforço dele em buscar, né, o traço adequado, a evolução artística, blá blá blá. E a Pink não ajuda ele, ajudando ele. Tem um dinossaurinho também bonitinho, que é animal de estimação dos dois, que é um pescoçudo, tá ligado? Aqueles dinossauros vegetariano pescoçudo gigantão. Então, esse aí é o animal de estimação do Reno Reno e da Pink, né? Que são um casal. E depois a próxima história, né? É a história do cachorrinho Kuro, que é um cachorrinho azarado, que aparentemente é bem largadão, mas depois ele fica meio mais civilizado, porque leva um ergue num pintinho, alguma coisa assim, né? E também tem uma paixonite e tal, daí ele se organiza todo, mas assim, é um cachorro bem azarado, derrotado, que não dá em lugar nenhum. A história eu não entendi direito, eu nem lembro direito. É uma história bem curtinha, tem 3 minutos a história só, nem isso. E aí a dança do Coelho Punk, é uma menininha fofinha, cantando a música, enquanto os coelhos interagem com ela nesse show dela. E é uma música de rock, ou pop rock, né? E a letra é bem estranha. A letra é bem sanguinária, na verdade, é bem estranha mesmo. E ao mesmo tempo,
Tem ali um festival de imitação, de show. Um show de talentos, não? Um show de talentos, onde essa menina faz parte do show de talentos, ela é central no show de talentos, mas tem outras apresentações também nesse show de talentos. Mas é bem curtinha a história e bem pouca coisa, assim. É bem difícil de falar dela. Já A Faxina no Final do Semestre é uma história que eu não entendi direito, mas é um menino meio yankee, meio rebelde, e ao mesmo tempo gente boa pra caramba, e acaba tendo que limpar a escola, e quando ele começa a limpar a escola, ele encontra umas fadas ou alguma coisa do gênero. E essas fadas fazem pegadinhas, algumas coisas assim. E dentre as pegadinhas, elas acabam ajudando a escola, né, os alunos, e incluindo o protagonista desse pequeno conto, que acha coisas perdidas, né, coisas que as pessoas tinham perdido. E eles encontram essas coisas perdidas que tinham sido roubado pelas fadas, ou encontrada pelas fadas, alguma coisa do gênero. Ou foi roubado, ou foi encontrado pelas fadas e devolvido para os donos legítimos, né? Não é bem infantil, é bem bobinho, mas é bem fofinho. E o que eu mais gosto, que é a Princesa Origami. Ela é uma princesa de papel, de origami, e uma criança junto com a mãe ou algo assim faz ela de dobradura e tals. E essa princesa origami, ela ganha uma missão, a missão da sua dona. Ela coloca ela num barquinho, num córrego, um barquinho de folha, uma folha de árvore. E a missão da princesa origami é encontrar o mar, é ver a extensão infinita do mar, porque a dona dela não podia chegar no mar e não podia visitar o mar. E ela queria mostrar ou usar a princesa origami como intermediária para ver a beleza do mar e tal. E nisso tem um peixe que acaba encontrando ela, que se não me engano é o peixe que tem o nome aqui no Money List, que é, acho que o Kingoro, se não me engano. Se não me engano, não tenho certeza. E mostra o trajeto dela em direção ao mar. Ela é antropomorfizada no processo, né, de navegação, e ela de fato se comporta como uma fofa princesinha em cima de uma folha. E a história é bem melancólica, porque o destino da princesa é o mar, e o mar é a imensidão, e a imensidão é o suicídio. Ela vai morrer, tá? Ela é um pedaço de papel que vai dissolver na água, tá? Ela vai ser engolfada pelas ondas. Mas o peixe vai guiando ela, ajudando ela no percurso e tal, entre o canal de águas ali, águas urbanas, né? Que vai indo nos canais até um rio mais caudaloso e depois o próprio oceano, né? Ela consegue chegar no oceano e cumpre a missão dela. Só que ela não tem salvação. Ela vai ser simplesmente aniquilada pelas águas das ondas. Então é uma reencarnação, ela vai reencarnar depois, né? Tem toda uma história de ascendência depois da missão cumprida, né? De digamos, na ascendência, mas também ascendência, de moral da história positiva, onde ela vai reencarnar e ela quer conhecer novamente o peixe e a dona dela. Ela quer ver novamente as duas pessoas que ela gosta muito, né? A princesinha Origami. E é triste, porque todo mundo sabe que ela vai bater as botas. Essa história, ela é mais pesada do que deveria ser, mas ao mesmo tempo tem um final positivo, né? Porque ela vai voltar reencarnada, não sabe quando. E é uma história que eu particularmente achei adorável. Adorável. Ela é muito fofinha, é uma jornada em rumo ao horizonte infinito e horizonte da decadência e da morte. E tem todo um preceito budista, shintoísta, baseado também nessa história. E por fim, o encerramento, né? Que é uma musiquinha fofinha, com o desfecho dos personagens, dos contos, né? Todos os contos que foram contados, ou quase todos, alguns nem aparecem, mas alguns aparecem com um desfecho mais sólido, principalmente as sereias. É o mundo das sereias, da pérola e tal, que é o primeiro. Não, primeiro não. O segundo conto, O Segredo de Verão, então ele tem um pouco mais de destaque. Depois, no fim, mostra o ratinho que contou a história, o storyteller, né? O rato contador de histórias, indo dormir com a família dele, depois de ele ter terminado as histórias que ele queria contar. Então, eu diria que é um OVA ótimo para assistir com crianças e família. Claro, a legenda, né? Infelizmente. É, também gravar aqui a tela para vocês poderem ver um pouco ali no Google Imagens. Então, ele é bem fofinho, tá? Tem aqui, no caso, o da menininha da pérola, né? Que vai encontrar a sereia. Essa aqui é ela brigando com o peixe que tá aprisionando a sereia, né? Tem o coelho, tem a fadinha que canta junto ao musical lá, a família dos ratinhos, né, que são os irmãos dele e a mãe dele, que ele conta a história para eles dormirem, né? Tem essa menina, a punk, a que canta lá no show de talentos, a menina do punk. Aqui é o lobo, que é apaixonado por coelhos. E aqui os coelhos na sua rotina diária de cultivar cenouras e comer cenoura de maneiras diversas. Essa aqui eu não lembro, mas enfim. Deixa eu ver mais, tem algum outro aqui?
O lobo aqui tentando comer o coelho, né? Pensando que vai comer o coelho e tal. Porque ele é apaixonado pelos coelhos e tal. Ele brinca com ele. Brinca. Ele tenta matar os coelhos com uma armadilha e tal. São histórias bem singelas e bem pontuais, cara. E sendo bem sincero, eu achei bem fofinho. Como eu disse, é ótimo pra ver com crianças, né? Ou você sendo um adulto que nem eu, né? Um grande adulto que não é adulto. Que vê coisas de Kodomo e acha o máximo. Eu achei bem divertido, tá? Falar a verdade. Ele é bem insignificante, né? Um OVA bem descartável, mas eu gostei e fiz review dele por causa disso também. São historinhas muito pontuais e dá vontade de ver mais. Principalmente da princesa Origami. A princesa Origami é bem triste mesmo, nem tem ela aqui no, nos imagens, infelizmente. Aí começa a despontar para imagens aleatórias, eu não quero imagens aleatórias, eu quero imagens mais consolidadas do anime, né? Aqui tem os personagens todos juntos, né? A princesa Origami, como vocês podem ver, essa aqui que tá na folha com o peixinho. A cantora do punk do coelho. O Renoreno e a Pink. E aqui o artista que o Renoreno quer seguir, né? Como um discípulo dele. Aqui o dinossaurinho de estimação do Renoreno e da Pink. Aqui tem o cachorrinho Kuro, embaixo, que tá ali de boas. Aqui a mina que resgatou a sereia. Aqui o lobo que é fã de coelhos, né? Aqui os dinossauros, né? Do Renoreno. Aqui o moleque que fez a faxina na escola. E aqui no fundo a cantora com a lâmpada, né? E a fadinha deve estar por aqui também em algum lugar. É a fadinha que canta com ela. Então, são historinhas bem pontuais. Aqui tem o contador de história, o ratinho bem embaixo. Ratinho bem embaixo aqui contando história. E é mais ou menos isso. Acho que tá praticamente completo o ranking de personagens aqui. Esse passarinho, ele interage com o cachorro. Eu não lembro o que ele faz com o cachorro, mas ele zoa a cara do cachorro. Cachorro é um personagem para ser zoado, tá? Ele é bem estereotipo de personagem que se ferra. Aqui tem outra imagem do anime como um todo, né? As pequenas histórias infantis. Novamente mostrando os protagonistas aqui, um pouco menor do que antes, aliás, um pouco mais complicado de ver, tá? Mas ao mesmo tempo é a completude dos protagonistas. Não sei que imagem que eu vou usar de capa, talvez eu use uma imagem genérica que eu vá tirar ainda a foto. Essa do lobo é uma boa, é bem legal esse lobinho. E aqui tá. Cantora Fadinha, tá? Que eu falei, cantora Fadinha, que eu tinha falado pra você estar nessa imagem aqui. Junto com a princesa do Oriente Médio, né? Falando de uma tragédia de romance, mais ou menos assim. E é isso, pessoas. Esse foi um review um tanto estranho de uma coletânea de animações para criança, tá? Não tem muito mais o que falar, acho que já apresentei todas as obras. Recomendo, tá? Como uma sessão da tarde, uma coisa de 55 minutos para você distrair. Opa, que é tradicional. Uma coisa mais para você distrair e tal, matar o tempo. Não é nada ambicioso. E infelizmente também, os 208 users que deram nota, deram uma nota ruim. Mas não sei qual idade eles tinham, nem nada. E criança não vai dar nota no anime list, porque criança nem tem mais anime list. Então só tiozão que nem eu que dá nota nisso aqui. Então os tiozão não são criança mais e fica vendo com um viés negativo a obra. De todo modo, é mais ou menos isso que vocês podem ver os contos aqui na descrição do anime list. E a equipe técnica também. Mas em tese é isso, tá? Em tese é esse OVA. Essa é a apresentação que eu tenho pra dar dele. Recomendo, tá? Recomendo de verdade. Acho singelo. Apesar de, como eu disse, pouco não agrega nada. Não é pra agregar nada na sua vida. É só um OVA com historinhas divertidas. E eu gostei muito da história da Princesa Origami. Cara, eu adoro aquela história. É muito legal. É triste pra cacete, mas é muito boa. E é isso. 1990, um anime tranquilo, bem animado na medida do possível, bem conduzido, né? Acho uma direção funcional. Não tem nada de espetacular, infelizmente, tirando um ou outro elemento ali de roteiro que é interessante. E é mais isso, tá? Totalmente sessão da tarde mesmo, beleza? Então, essas pessoas, grato pela presença e até um próximo anime FD, Ficção em Debate de domingo de anime especial no caso do filme, né? E eu já sei como fazer da próxima vez, tá? Mas é isso aí. Grato pela presença. Falou aí. Até mais.